galera, beleza? Aqui é o Samuka e estamos aqui no GTA V Zombies, continuando a nossa série. E se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais. Me siga no Instagram, o link tá na descrição. E se você quiser trocar uma ideia comigo, me chama lá no direct, eu tô sempre respondendo por lá. Beleza? E galera, vídeo passado, mano, a gente veio aqui, né, pro nosso posto avançado, que é perto de Los Santos. E hoje, galera, a gente finalmente vai pra Los Santos, mano. É, a gente vamos por aqui, ó. A gente tá bem na entrada mesmo aqui de Los Santos. Já vamos ir pra lá. E hoje eu já vou tentar caçar algum local seguro pra gente ficar lá, porque eu não sei como que tá Los Santos. Em Los Santos, mano, é um lugar que deve ter muito zumbi, porque a cidade é muito grande, então tinha muita gente lá. Consequentemente, é o lugar que mais vai ter zumbi, vai ser em Los Santos, beleza? Vamos tomar cuidado, a gente já vai partir pra lá já, porque eu tô com um blindado. Simbora então, mano, tá tudo ok aqui, sede de vida... Tá tudo ok, rapaziada. Vambora, mano. Pegar nosso blindado e já vamos cascar fora daqui. Meu Deus do céu. Simbora, simbora, simbora. Se você não deixou um like ainda, já deixa um like aí. Lembrando que a nossa meta aqui no GTA V Zombies é 4 mil likes, beleza? Simbora, galera. Ó, o drop caiu aqui em cima, mas eu acho que eu não vou pegar drop ainda, não. Eu ainda não tô preocupado com o drop. Vamos focar na nossa missão hoje, que é chegar em Los Santos. Vamos ver como que já tá aqui a entrada. Beleza, saímos da floresta já. Já sai atropelando esses zumbis aqui. Nossa, ó. Entrando em Los Santos, mano, já deu pra... Já apareceu alguns corredores ali já. Nossa, aqui já tem uma destruição já. Um bloqueio bem aqui na frente. Acho que dá pra gente passar de boa. Se é pra passar aqui. Meu Deus. Mano, olha um tanto de carro que tentou sair aqui de Los Santos. Olha isso, velho. Deixa eu subir aqui em cima de um ônibus, só pra gente ter visão dali mais pra frente. Ai. Queria tentar subir nesse ônibus aqui, ó. Boa. Consegui subir. Agora eu pego a sniper. Vou dar uma olhada ali mais pra frente. Mano, tem carro até lá embaixo. Mas até que aqui ainda não tenho visão muito ali da frente, que tá uma neblina ali. Nossa, vamos descendo, vamos descendo, vamos descendo. Cadê meu carro? O carro tá aqui. Meu Deus, nossa, só tem corredor aqui já, velho. Cadê, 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 cadê? Nossa senhora, vambora. Mano, aqui em Los Santos tem corredor demais. Vai, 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 vai. Liga, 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 liga. Eu fui tentar matar um corredor ali, já brotou dois corredores já. Meu Deus do céu. Vambora, vamos descendo aqui direto. Nossa, esse lado de cá, ó. Os carros tudo tentando sair de Los Santos, mano. Ficou tudo parado aqui na avenida. Ó, tem um caminhão virado aqui. Ai. Já desviei dele. Vambora. Vamos descendo. Meu Deus do céu. Ó, tem mais carros aqui na frente. Que isso virou, rapaziada? Meu Deus, mano. Vou pegar pra cá. Mano, tá tudo abandonado aqui em Los Santos. Nossa, acho que aqui vai ser bem difícil de passar. Deixa eu tentar passar por aqui. Mano, tem muito, mas muito carro abandonado nessas avenidas. Olha isso. Aqui tá até difícil de passar. Nossa, o bom é que aqui, ó, por enquanto aqui não tem tanto zumbi assim. Olha isso, mano, aqui na avenida. Meu Deus do céu, já tem uns zumbis ali na frente já. Mano, tá muito perigoso. E hoje ainda eu tenho que caçar um local seguro pra mim ficar aqui em Los Santos, mano. Meu Deus do céu. Nossa, olha os prédios ali, mano. Nossa, tem um corredor aqui já, ó. Uma coisa que eu tô reparando aqui em Los Santos é que tem muito corredor. Nossa, tá vindo mais, tá vindo mais. Nossa, vambora, rapaziada. Mano, isso aqui parece... Não é nem uma sniper, né? É quase uma sniper essa arma aqui, mas é uma sniper mais fraca. Deixa eu ir embora daqui. Meu Deus do céu. Tem que desdibrar desses carros aqui. Uma saída aqui, ó. Vou pegar essa saída aqui já. Opa. Nossa, o tanto de zumbi que tá aqui. Vamos aqui direto. Meu Deus do céu. Aqui na frente acho que nem vai ter como a gente passar de tanto mato. Ó, tem um bloqueio aqui na frente já, ó.
Mano, a rua aqui da frente tá fechada. Nossa, aqui não vai dar pra gente passar. Meu Deus do céu, deixa eu pegar uma arma aqui. Mano, eu tenho que fazer depois uma mesa de trabalho. O meu posto avançado aqui de Los Santos, eu vou tentar fazer uma mesa de trabalho porque eu tô ficando sem munição. Vou dar uma olhada aqui pra frente. Ó, tá tudo abandonado aqui. Ó, tem um zumbi ali dentro. Mano, olha esse acampamento que tem aqui. Nossa, virou tudo zumbi, mano. Olha o tanto de barraca que tinha aqui. Nossa, tem corredor. Cadê? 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 Vem. Morre, praga. Para de gritar, mano. Deu uns 300 tiros no zumbi e o zumbi não para de gritar. Nossa, eu tenho duas munições só. Deixa eu pegar uma arma com um silenciador. Acho que essa aqui tá com silenciador. Não tá, mano. Deixa eu colocar um silenciador nela aqui. Supressor. Beleza, tinha mais um aqui. You make me want a lobotomy. Ó, aqui tá tudo abandonado. Olha como que tá os prédios aqui. Meu Deus. Vamos pular aqui. Vamos tentar passar pra cá. Mano, aqui em Los Santos vai ter muita coisa pra gente explorar. Vou pegar o loot. Eu vou ter que caçar já um local seguro pra gente ficar. Talvez até em alguma lojinha. Em alguma conveniência dá pra gente ficar. Mano, se desse pra subir nesse prédio seria interessante, hein? Tem um prédio ali que eu acho que já vai dar pra gente subir, rapaziada. Ah, zumbi. Nossa, tem outro bloqueio. Meu Deus. Meu Deus do céu, olha pra cá. Mano, dá pra pular isso aqui? Nossa, aqui não dá pra pular. Mano, eu tenho que subir nesse prédio, que nesse prédio aqui a gente vai ter a visão total ali de cima. Vamos pra cá, vamos pra cá. Eu vou ter que guardar o meu carro, deixei o carro lá atrás. No bloqueio ali. Eu tenho que tomar cuidado com uma hora, porque se já tiver anoitecendo, mano, isso aqui vai virar um inferno mesmo de corredores. Vai ter hordas e hordas de corredores aqui no centro de Los Santos. Meu Deus, vamos subir aqui. Olha isso, mano. Meu Deus. Mano, parece que eu tenho até uma base aqui, ó. Vamos entrar aqui, vamos entrar aqui. Meu Deus. Mano, Los Santos está totalmente destruída. Totalmente destruída, destruída mesmo. Não sei se deve ter sobreviventes aqui em Los Santos. Mas aqui a situação tá muito feia. Deixa eu ver aqui embaixo. Ali já é o metrô. Caraca, mano. Tomar cuidado com os corredores, se tá vindo muito corredor pra cá. Toda hora brota um corredor. Cadê, cadê, cadê? Mano, eu queria pegar meu carro, rapaziada. Sabe onde que eu vou tentar fazer um posto avançado, que seria interessante já pra gente fazer? Eu vou tentar fazer um posto avançado em cima de algum prédio, porque pra fazer em algum lugar baixo assim não vai dar. Tá muito, tem muito mato aqui, muito corredor. Deixa eu ver aqui onde que tá meu carro. O carro tá na rua ali de trás. Vamos pra lá rapidão que eu vou tentar pegar meu carro. E vamos tentar subir naquele prédio. E a gente já tenta construir a barraca, a fogueira e a mesa de trabalho. Aí a gente já vai ter um local seguro aqui em Los Santos. Nossa, passa aqui, passa aqui. Ah, meu Deus do céu. Nossa, mano, eu tô conseguindo passar aqui no meio dos galhos. Nossa, aqui não tá dando pra passar. Dá a volta por aqui. Meu Deus, mano, ali na frente tem outro bloqueio. Tem muitos bloqueios aqui. Nossa, mata, mata. Tem muitos bloqueios militares aqui. Aqui em Los Santos, ó. Toda rua tem um bloqueiozão, mano. Os militares colocaram. Por isso que aqui vai ser meio complicado pra gente andar de carro. Eu tinha que ter arranjado era uma moto. Vamos ver se a gente consegue alguma moto aqui em Los Santos. Ou até mesmo em algum estacionamento. Porque andar de moto aqui vai ser melhor pra gente passar do que com blindado. Ainda mais o blindado, que é um carro muito grande que eu tô aqui. Beleza, vamos pegar nosso carro aqui. Agora eu tenho que conferir aonde que é o prédio, que eu falei que tem uma escada e dá pra subir. Nossa, é muito corredor. Vai ter como a gente passar aqui, ó. Passar aqui.
Ah, aqui é um acampamento. Ali na frente não vai dar pra passar. Nossa, aqui também. Nossa, vamos passando por cima de tudo. Ó, aqui dá pra passar. Vai passando por cima desses zumbis. Isso ali na frente também tá impossível de passar. Acho que tem um estacionamento ali, ó. Depois eu vou ver se eu consigo achar alguma moto lá. É aqui, ó. Vou parar o carro aqui. Beleza, mano. Nossa, tá vindo o corredor. Vou ter que matar rápido. Nossa, corre, corre, corre. Tá vindo o corredor atrás de mim. Nossa senhora, mano, o cara tá parecendo um vampiro. O zumbi tá brancão. Nossa, tá tendo troca de tiro ali na frente. Tá vindo um tanto de zumbi ali. Ó, dá pra subir, acho que nos dois prédios. Acho que vai dar pra subir, rapaziada. Mas esse aqui, ó, acho que eu não vou ter acesso aqui em cima. Nossa, aqui já tá complicado. Vai dar pra subir nesse prédio de cá, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. A escada aqui, vai. Beleza. Aí, mano, aqui deu pra subir. Vambora. Isso aqui dá pra passar. Tomar cuidado pra eu não cair daqui de cima. Meu Deus. Nossa, olha o estacionamento, mano. Estacionamento ali tá cheio de carro, mas o estacionamento tá todo abandonado. Tá cheio de mato lá. Depois a gente vai lá e vamos ver se eu consigo encontrar algum carro. Uma moto, né? A moto seria melhor. Um carrinho menor. Mas o interessante mesmo seria eu conseguir uma moto. Nossa, olha do outro lado. Vamos subindo, vamos subindo. Em cima desse prédio a gente já vai ter uma visão aqui de Los Santos. Já vai dar pra gente ver tudo. Aí sobe, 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 sobe. Esse prédio é alto, mano. Pronto, chegamos aqui em cima. Meu Deus, olha Los Santos, rapaziada. Nossa, mano, aqui tá tudo destruído. Eu tô com medo de pular, velho. Tô com medo de subir aqui em cima e acabar caindo lá embaixo. Deixa eu subir aqui, ó. Onde que tá essa escada? Porque se eu cair, vou cair ali perto. Ah, não é pra pular, mano. Caraca, rapaziada. Gente, vamos pegar a sniper. Olha ali, mano. Ali tem um helicóptero, tem uma caixa d'água totalmente destruída ali, mano. Tem mais coisas destruídas ali pra trás, rapaziada. Olha isso, mano. Los Santos tá totalmente destruída. Vamos dar uma olhada pra cá? Já já vou construir a nossa cabana e a fogueira. Meu Deus, velho. O negócio aqui tá feio em Los Santos, galera. Tá muito feio aqui, mano. Meu Deus do céu. Vamos fazer aqui então. Nosso posto avançado, eu vou fazer ele aqui em cima. Ó, tem até como eu subir mais. Deixa eu subir aqui pra gente ver. Ah, não, mas aqui tá muito apertado. Vamos fazer aqui embaixo mesmo. Vamos colocar aqui, rapaziada. Uma barraquinha. Nem sei se eu tenho barraca, mano. Entendi. Eu tenho três. Ainda bem, eu estava com medo de não ter aqui. Nosso posto avançado vai ser aqui em cima. É campfire. Vou colocar uma fogueirinha aqui. Beleza. Mano, eu queria fazer muito uma mesa de trabalho. Tomara... E eu tenho, mano. E ainda bem. Pra gente fazer munição, fazer aqui debaixo da escada. Colocar aqui no cantinho. Beleza. Já vamos tentar dormir aqui. Nossa, ainda bem que deu pra eu dormir, mano. Aqui em cima, esse local acho que foi o melhor local. Porque lá embaixo tem muito zumbi. Já dormi aqui, ó. Já resolveu demais. Nossa, agora... Mano, quantas horas que tá isso aqui? Meu Deus, 3 horas da manhã. Olha isso, mano. Imagina a gente descer nessa destruição aqui. O tanto de zumbi que deve ter. Meu Deus. Nossa, o céu tá estrelado aqui. Vamos dormir de novo. A gente já fica de manhã já. Depois eu vou ver se eu consigo fazer munição da pistola, né? Tá chovendo, mano. Mas tem problema não. Vamos tentar fazer munição de pistola aqui, ó. Já consegui fazer 20. Tá ótimo. Da shotgun. Mano, eu vou fazer mais de pistola que eu tô precisando. Deixa eu ver essa SMG 188. Já tá ótimo. Assault rifle 115. Sniper 64. Mano, até que a gente tá com bastante munição. Vou fazer mais da 12 então. Beleza. Fiz o restante de munição de 12. Porque a munição de 12 a gente gasta mais. Dá uma olhada aqui, mano. Vamos descer, vamos descer. Pra gente dar mais alguma olhada aqui perto. Só tem que tomar cuidado porque é muita escada pra gente descer. Cair daqui de cima vai ser complicado.
Nossa, o bom é que na hora que a gente for fugir de alguma horda, mano, subir essa escada aqui, se eu conseguir subir a escada, acabou. A gente já tá salvo, porque aqui é muito alto. Imagina se aqui no GTA V Zombies, esses zumbis conseguissem subir essas escadas, mano. Só imagina. Meu Deus do céu. Tava lascado. Ai, meu Deus. Meu Deus. Caraca, Fran, meu Deus. Quase que eu caio, mano. Só tô pulando as escadas, ao invés de descer devagar. E se eu acabar caindo aqui, mano? Vou me quebrar tudo. Opa. Descer aqui. Mano, acho que aqui já tá numa altura boa, hein? Nossa, escutei barulho de tiro. Pode ter alguma base aqui perto. Ainda a gente tem que dar uma olhada pra ver se tem alguma base aqui. Meu Deus! Nossa, shield... Ah, shield zumbi aqui. Boa. Vou pegar um loot aqui desses zumbis. Mais dois, beleza. Vou dar uma olhada nesses aqui. Mais dois também. E aqui, mais quatro. Tranquilo. Bora, vamos naquele estacionamento. Esse estacionamento aqui em cima, ó. Vamos ver se a gente consegue encontrar alguma moto lá. Nossa, eu queria passar pra lá, né? Vou tentar passar por aqui. Ver se eu consigo encontrar uma moto já. Nossa, aqui será que vai dar pra pular, mano? Cidade tá cheio dos bloqueios. Meu Deus, olha isso aqui. Acho que aqui vai dar pra pular, ó. Boa, consegui. Pra cá. Beleza. Nossa, ó, o avião caído aqui, ó. Tem um corredor no avião. Será que já foi? Será que esses zumbis tem que acertar na cabeça, porque senão não morre, não. Meu Deus do céu, vamos rápido, vamos rápido. Vamos subir logo naquele estacionamento ali pra ver se a gente já encontra a moto. Toma, vou pegar o loot. Cadê o loot? Cadê o loot? Beleza, esse guild já deu mais dois já, tranquilo. Vambora, vambora. Tem muito corredor aqui. Vambora, vambora. Mano, um lugarzinho pra ter corredor tá aqui em Los Santos. Nossa, a lojinha de armas tá aberta. Vamos entrar, vamos entrar, vamos entrar. Nossa, aqui dá pra gente se esconder, mano. Nossa, que lugarzinho bom, rapaziada. Ai, meu Deus do céu. Gente, que susto. Mano, que lugarzinho bom é esse aqui que tá... Que lugarzinho da hora, velho. A loja de armas tá aberta. A gente só tem que fechar aqui, ó. É um lugar bem escondido, né? Pra gente ficar e passar a noite. Vambora, vamos sair daqui. Vamos lá no estacionamento. Ainda não sei, rapaziada, o lugar que eu vou ficar ao certo. Mas essa lojinha de armas, mano, ficou muito bom ali. Dá pra gente entrar, colocar a cabana lá dentro, a fogueira. Dá pra passar aqui. Mano, ai, deu pra pular. Achei que não ia dar pra pular. Caraca, o tamanho desse avião caído. Mano, tem um avião caído aqui, gigante. Nossa, tá cheio de corpo aqui dentro. Vamos ver, vamos ver. Cadê as janelinhas, mano? O tamanho do avião, rapaziada. Nossa, ó, tem um subindo na asa aqui. Nossa, mano, ele veio arregaçando tudo ali, ó. O tamanho do avião, mano. Que isso? Vamos lá no estacionamento. Vamos manter o nosso foco, que é tentar encontrar a moto. Nossa, é muito mato. Tá dando pra enxergar nada direito, porque só tem mato aqui. Nossa, o estacionamento tá fechado, mano. Eu acho que tem um... Deve ter algum lugar que deve dar acesso, não? Nossa, aqui também não dá. Nossa, eu acho que eu dei essa volta à toa. Deixa eu ver aqui. Aqui tá fechado. Acho que pra mim entrar no estacionamento tem uma escada ali lá no fundo que eu tinha visto. Só que eu achei que aqui tava aberto, né? Infelizmente tava fechado. Vamos dar a volta aqui rapidão. Eu vou até tirar a arma. Vamos com essa arma branca, com o martelinho mesmo. Ah,
Nossa senhora. Vambora, vambora, vambora. Eu acho que tem uma escada aqui, ó. Ah, já tô cansando já. Pra mim aqui que tinha uma escada, mano. Mas aqui parece que não tem escada aqui. Acho que é do outro lado ainda. Vamos ver ele do outro lado. Acho que é na parte do beco. Acho que é aqui, ó. Aqui. É, ó, tem uma escada aqui. Boa. Tem que tomar cuidado que nesse estacionamento parece que era uma base. Uma base meio abandonada, porque tá toda fechada. Só que deve estar cheio de zumbi aqui. Caraca, tá cheio de mato. O que mais tem aqui é mato e zumbi, mano. Beleza. Carrega, recarrega. Pronto. Que isso, rapaziada. Mano, o Los Santos tá muito destruída. Cadê os corredores? Tem os corredores aqui embaixo, ó. Ele aqui, ó. Olha como é que tá correndo. Acertei ele. Boa. Já fui eliminado já. Galera, ó, vou ficar aqui então nessa região aqui, mano. Próximo vídeo tem muita coisa pra gente explorar aqui em Los Santos. Eu achei que não ia ter sobreviventes aqui em Los Santos, mas acabou de brotar um carro dos hostis aqui, ó. Com certeza pode ter alguma base inimiga aqui em Los Santos. Parece que os caras estão na rua de trás. Tem alguns hostis ali. Não sei se daqui dá pra ver eles. Acho que eles pararam ali nesse bloqueio, ó. E tem um muro ali. Acho que eles estão parados ali. Mano, ó, próximo vídeo, até um lugar que a gente pode ir lá na delegacia. A gente atravessar essa destruição que tem aqui na frente e partir lá pra delegacia. Lá a delegacia também pode ser um bom local pra gente ficar, beleza? Gente, eu vou ficando aqui então, ó. A gente já vai continuar no próximo vídeo, a gente já continua daqui. Vou ficar nesse estacionamento. Mano, tem um prédiozinho ali, ó, que não precisa subir tanto, mano. A gente sobe só um pouquinho. Deixa eu ver se a gente tem acesso ali. Aí, tem acesso ali, velho. Ó, só subir direto, rapaziada. Mano, se eu pular aqui vai dar B.O.? Não, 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 não. Meu Deus! Ai, pancada! Nossa senhora, quase que eu quebrei o braço. Mano, tem esse prédio aqui, rapaziada, que ele é menor, ó. Eu só tô achando ruim do prédio que eu escolhi pra fazer... pra fazer nosso posto avançado, que ele tá muito alto. Aí tem esse prédiozinho aqui de 3 andares, ó. Ele tá mais baixo. Aqui pode ser interessante a gente ficar também. Beleza? Ó, e dá acesso ao estacionamento, né? Não, achei que dava. Mas é isso, galera. Ó, próximo vídeo a gente continua a nossa jornada aqui no GTA V Zombies. Tem muita coisa pra gente explorar aqui. Então, mano, já vai deixando o like aí pra fortalecer. Beleza? Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa o like aí se você gostou. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Então é isso aí, galera. Falou e fui!